Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal do Luanzinho Vaqueiro. Nesse vídeo a gente vai falar sobre os duelos do X1 Vaquejada Brasil, que acontecerá hoje, né? A partir das 6 horas a gente já vai ver, né, gado na pista. Então galera, vai ser lá no Parque Acauã, né, em Pernambuco, Garanhões, né, onde a gente vai ver hoje na pista 7 cards, 7 grandes duelos, né, de competidores e animais, boiada selecionada forte e mobral. Primeiro card de hoje teremos entre o card feminino entre a Daiane Costa e a Caroline Silva. Isso mesmo, primeiro card começa com o card feminino. Depois temos um card de master, né, com os 25 de cada lado, né, previsto para as 6h45, 18h45, entre o Lula Guerra versus o Dinarte Filho. Esse é o segundo card, um card master. No terceiro card, temos entre Jorge Amaral versus Caio Almeida, 100 de cada lado, total de 200. Jorge Amaral vai correr no marreta, e o Caio Almeida, um ótimo animal representando o agro da sorte. Terceiro card da noite. Quarto duelo da noite vai ser entre o Carlinhos Timóteo, que já tem 2 títulos do X1, versus o Adejailson Paiva, que vai de um lado vai de 100, o outro também, total de 200. E ele vai contra o Thiago do Japi, que também tem 2 títulos de X1, versus o Gera, né, que ganhou. Então, quarto card é entre Carlinhos Timóteo e o Thiago do Japi. O quinto card é entre o Gera Guerra e o Vitor Rayara. Gera, que já ganhou 3 duelos, se não estou enganado, foi 4. E o Vitor Rayara já tem 2 duelos também ganho, versus o Renato. 100 de cada lado, total de 200. Carro de duros, né? No sexto card temos 100 de cada lado, total de 200, né? Que é do lado está o Renato Tobias e do outro a Adelane Américo. Um card muito esperado, né? Porque teve aquele negócio do Boston Catfish, né? Com a Adelane corria, depois passou pro Renan antes de ir para a última etapa do portal, né? Eles são amigos, mas vai ter duelos entre eles. Renan, que já, né, tem um bom aproveitamento. E o Adelani também, né, já ganhou alguns duelos. Então vai ser um ótimo card. Renan no Mancha da Bahia. E o Adelani provavelmente na Adriana Apolo. Pra finalizar a noite, temos o card mais esperado da noite, que é 200 de cada lado, total de 400 mil, né? No Parque Acauã, dia 9, hoje na sexta-feira. Temos o duelo de Igor Aragão representando o RCB na Bahia, que vai montar o cavalo Mike Intac. E ele não vai competir com um competidor fácil, não. É logo o Delvin Almeida, aquele que tem 2 títulos, né, do Campeonato Portal. Ele é o atual melhor competidor. E ele vai correr nada menos no cavalo Rei Big Doc, né? Então é um ótimo card. Já comenta aí embaixo para quem vai ser torcida. É Delvin que vai representar o RSWS e o carro do Braide. Então, é hoje, a partir das 6 horas, é a programação que começa. Então, fique com Deus, Nossa Senhora Aparecida. Tamo junto sempre, galera. Amém.